Fala galera, beleza? A Cadinho aqui do canal Outback Action Figures trazendo mais um review top, dessa vez aí do Mokoto Shishio, aí do Rurouni Kenshin Samurai X, tá? Essa peça aqui é da linha Pop por Parede, ela já foi aberta pro box, a gente vai reabrir aí, que um cliente nosso aí, geralmente, às vezes, vem clientes, sei lá, mudou de foco da coleção, e a gente acaba pegando as peças deles aqui, trazendo um precinho mais da hora pra vocês, tá? Essa peça aqui hoje ela tá saindo R$350 na promoção, provavelmente também quando o vídeo dela sair, já vai ter vendida na loja, tá? Ela vai chegar no início de maio aqui na loja, Norte Nacional, lacradinha, bonitinha, provavelmente o preço dela vai ser R$450, tá? Então, se gosta de Samurai X, quer reservar ela, o link do WhatsApp aí tá na bio, tá? E o nosso catálogo completo de figura tá separado por anime nos destaques do Instagram, então compra pra gente. Então bora abrir aqui e ver como é que ficou essa peça. Valeu! Então bora abrir a peça aqui do Makoto Shishio do Samurai X Rurouni Kenshin, tá? Da linha Pop-Up Parede. Vamos ver aqui como é que tá a peça de pertinho e analisar cada detalhe, galera. Jogar a caixa pra lá. Como é padrão ainda da linha Pop-Up Parede, vim nesses blister aqui que protegem bem mais a figura. Tá bem lindo, caraca. Deixa eu tirar aqui, colocar pro lado. Peça basicamente vem dividida só em duas partes, tá, galera? Que é a figura e a base, tá? Vou mostrar pra vocês. Ah, não tem calcinha, tô zoando. E aqui, opa. Um aqui, outros dois aqui, pronto. Como de praxe, telinha pra parede, essa basezinha colorida, tá? Vamos mostrar aqui um pouco mais da figura, tá? Ele tem um sombreamento muito bom. É Good Smile, é qualidade, né? Um sombreamento muito bom de preto aqui no azul, tá? Olha o nível de detalhes aí pra uma peça de entrada, ela é muito boa, mas como eu já disse antes aqui, o preço não é dos melhores aí, a gente tem peças aí da Banpresto que vão aí de 220, que a gente faz às vezes na promoção, até 280, que são as regulares da Banpresto, tá? Deixa eu colocar um pouco mais essa daqui no caso é da Good Smile, vocês veem a diferença de uma peça de 280 pra uma de 450, tá? Olha o nível de detalhes aqui, muito top. Tem nem o que dizer, galera. Nota 10 essa peça aqui. Para uma peça de entrada tá excelente, tá? Ela vai estar no lote nacional disponível aí, se eu não me engano, por 450. A gente vai tentar fazer por menos agora. Deve chegar agora no início de maio, tá? Agora vamos fazer o seguinte. Vou colocar ela mais para trás aqui. O celular dá uma desfocada quando a peça tá... Quando tem algum longe aí, focou de novo. Vamos medir primeiro sem a base, tá? Ó, sem a base ele tem 17 centímetros, com a base 18,5. Tá? Muito da hora essa peça aqui, nota 10. Agora eu vou mostrar ela aqui pra vocês junto com o Rurouni Kenshin da mesma linha, que eu aconselho a vocês pegarem os dois juntos, tá? E agora aqui pra finalizar o review, vou mostrar os dois juntos, tá? Ó, muito top. Eu aconselho a quem curte aí o anime aí, Samurai X, eu só vi alguns episódios lá quando, acho que passava na Globo, se eu não me engano, posso estar falando besteira, eu assisti também na época lá do Animax, não lembro direito agora, mas vi só alguns episódios, tá, não assisti muitos episódios do anime, mas curti demais essas peças aqui, recomendo aí pra quem for pegar e conseguir, tá, conseguir pegar os dois juntos, tá, hoje acredito que ela deva chegar no lote nacional, o mesmo preço que um lote importado. Talvez nacional na semana de lançamento a gente consiga fazer um preço um pouco menor, tá? Vamos torcer aí pro distribuidor fazer um precinho mais da hora. Mas a princípio a gente vai tá trazendo ele no lote nacional aí no início de maio. As duas peças. Deixa eu mostrar um pouco pra vocês aqui, as duas juntas aqui, ó. Muito da hora aí, fica a minha recomendação, galera. Então, se gostou dessas figuras aqui, não se esquece de se inscrever no canal pra estar sempre por dentro dos unboxings das melhores peças aí, das melhores estátuas aí do mercado, tá? Deixa eu ver se foca um pouco melhor aqui. Deixar aquele like e comentar o que achou dessas figuras aqui, se já tem, se pretende comprar, tá? E se quer ver o nosso catálogo completo de figuras, o link do Instagram tá aí na descrição do vídeo, tá? Lá nos destaques vão estar separados por anime, você vai ver lá Dragon Ball, Naruto, One Piece, Jojo... Então, vai estar tudo separado para os animes que não tiverem separados, tá? Vão estar lá no catálogo de outros animes. Aí, a gente também tem um catálogo de ponto entrega, tá? Que também está no destaque. Se você não achou a figura que você quer, não tem no nosso estoque, manda foto.
essa daqui é a peça tal, da linha tal, que a gente talvez possa conseguir pra você, desde que seja de 2020 pra cá, tá? Não adianta mandar lá, ai, quero essa figura aqui de um anime ultra desconhecido lá de 2007, cara, não, não vai ter no fornecedor, tá? Então, compra com nós, não esquece de se inscrever aí e deixar aquele like e principalmente seguir a gente no Instagram, que é a nossa principal rede social. Então é isso aí, galera, valeu, falou!